E nesse vídeo a gente vai falar sobre as consequências e como esses fatos, a morte do Dallas McCarver e do Rich Piana, impactam tanto no Mr. Olympia desse ano, quanto na comunidade do fisiculturismo. Oi pessoal, eu sou o Miguel Chaim e esse é mais um vídeo para o Diário do Culturismo. Vamos fechar essa semana, uma semana que foi muito triste, foi sombria para o fisiculturismo, onde a gente teve a morte do Dallas McCarver e do Rich Piana. E nesse vídeo a gente vai falar sobre as consequências e como esses fatos, a morte do Dallas McCarver e do Rich Piana, impactam tanto no Mr. Olympia desse ano, quanto na comunidade do fisiculturismo e no fisiculturismo enquanto esporte e instituição sob a visão do público normal aí pelo mundo. Muita gente tem falado que essa é uma semana sombria para o fisiculturismo, onde morreu nosso querido Dallas McCarver e o Rich Piana. Mas para quem não se lembra, para quem chegou agora, para quem acompanha o bodybuilding há poucos anos, a gente teve uma semana muito mais sombria, que foi em 2013, quando Joe Wader e Nasser Al-Sombat morreram na mesma semana, a diferença de 2 ou 3 dias. Isso sim foi uma semana muito sombria. O Nasser era um ícone dos anos 90, o Joe Wader é o pai do fisiculturismo, o pai da FBB, o pai da mídia do fisiculturismo e do bodybuilding. Então a gente teve uma. Foram perdas significativamente pesadas naquela época. Não que o Dallas McCarver e Rich Piana não tenham sido, mas é só para colocar a informação e situar a gente que nós tivemos outras semanas difíceis dentro do fisiculturismo também. Vamos lá então, vamos falar sobre mais. Vamos finalizar o assunto do Dallas McCarver. Como que o seu falecimento vai causar um impacto dentro do Mr. Olympia desse ano? Ele era muito amigo, ele tinha uma amizade pessoal e muito próxima com o Flex Lewis, que é o atual campeão da 212 e deve levar mais um título, e com o Josh Lenartowicz, o australiano que estava ali na casa dele passando os dias para a preparação do Mr. Olympia. Num primeiro momento, com a morte do Dallas McCarver, eu fiquei muito preocupado com o Flex Lewis, como ele ia reagir. Eles eram muito próximos, eram dois caras mais novos, e eu fiquei com medo dessa emoção toda influenciar negativamente na preparação do Flex Lewis. Ele até fez umas postagens, uma postagem que me deixou preocupado no começo, mas ele soltou uma logo depois que me tranquilizou e eu percebi que ele ia levar isso de uma maneira que ia o motivar mais do que eu segurar. Vamos ver aqui. Olha só, aqui no Instagram do Flex Lewis, ele mandou uma mensagem para todos os fãs dele. Aí ele agradece, muito obrigado por serem tão compreensivos enquanto eu estava fora das redes sociais. E eu espero que todo mundo possa respeitar a mim, minha família e muitos amigos que estão sentindo falta dessa pessoa que fazia uma parte enorme em nossas vidas. Aí ele diz aqui que eles não passavam nem um dia sem se falar, sem mandar uma mensagem de texto, ou sem se ligar, e que viajar ao redor do mundo fez o Flex Lewis trazer o Dallas para debaixo da sua asa. E ele diz que tem memórias e é abençoado por ter essas memórias e por ter sido amigo do Dallas McCarver. E ele diz aqui que a gente tem coisas que a gente não dá muito valor quando está todo mundo aqui, mas que a gente passa a valorizar muito depois que a pessoa se vai. Aí ele diz aqui, foi a parte que me preocupou bastante. Eu ainda não consegui colocar minha cabeça no lugar. Eu dirigi para a academia ontem e tudo que eu consegui fazer foi apenas ficar sentado e chorar. Seus straps, suas faixas de joelho, seus cintos estavam todos lá prontos para o próximo treino no dia seguinte. Aí ele coloca, hoje eu consegui treinar impulsionado pelo aquilo que ele gostaria que eu ainda estivesse fazendo, que é treinar para vencer. E aí aqui ele já começa a deixar a gente mais tranquilo, né? Embora ele tenha conquistado tanta coisa em cima dos palcos e fora deles, seu sonho era um dia ser Mr. Olympia. E eu vou treinar com ele no meu coração diariamente e encontrar motivação para continuar por nós dois. Eu estou treinando para vencer agora. E eu tenho Dallas comigo aqui ao meu lado, me puxando muito mais do que se ele estivesse fisicamente com a gente. Tem uma próxima postagem, que é do dia seguinte, que ele fala, a energia é baixa, as emoções estão a toda, eu estou energizado pelo amor que os melhores fãs do mundo depositaram sobre mim, e o propósito agora é muito maior do que antes. É um vazio que não pode ser preenchido,
mas é uma voz que sempre estará comigo. É a hashtag nunca será esquecido. Então parece que o Flex Lewis está muito triste. Ele passou uma semana complicada, como, né, era o esperado. Mas aparentemente ele vai conseguir usar todo esse sofrimento, toda essa coisa ruim, para motivá-lo ainda mais nos treinamentos e fazer uns treinos muito mais ferozes até o Mr. Olympia. Faltam 3 semanas. E deve conquistar o título. Mesmo que ele se abale um pouco, mesmo que ele perca um pouco de condicionamento, ou que ele não consiga dar seu máximo nos treinos por um período, ele está tão à frente dos outros que eu acredito que, mesmo que ele não chegue no 100% de sua forma, ele ainda vai ser o vencedor. E pode esperar que provavelmente vai ter uma homenagem bonita dele pro Dallas McCarver e provavelmente uma homenagem do próprio Mr. Olympia pro Dallas. Acho que vai ser um momento emocionante na competição. Vamos falar um pouco agora do Josh Lenartowicz, que também tem um problemão para administrar aí. Ele venceu o Tampa Pro, conquistou vaga pro Olympia. E ele estava hospedado na casa do Dallas McCarver, porque o Josh é australiano, mora na Austrália, para se preparar nas últimas semanas antes do Olympia, ali nos Estados Unidos mesmo. É muito mais tranquilo, não tem que fazer uma viagem longa para a Austrália e voltar. E o Dallas o acolheu com todo o coração, com toda a humildade. E o Josh agora passa por isso. Vocês imaginem o que é você estar num país diferente, numa casa diferente, hospedado na casa de um amigo. Você chega em casa, o cara tá deitado no chão, morto. Você tem que ligar pra emergência, pra polícia, chamar os bombeiros, os paramédicos, uma pessoa querida que se vai. Então vocês imaginam como tá a cabeça desse cara, sem falar que ele não tava 100% no tampo. Ele precisaria ainda dessas semanas de dieta e treino pesado e cabeça no lugar, para chegar numa condição boa e uma condição na qual ele consiga brigar por posições boas no Olímpia. Senão também ele vai ser engolido. Será que ele vai conseguir? Será que ele vai ter essa mesma energia, essa mesma força e motivação do Flex para conseguir levar seu físico a um novo nível, a um nível maior do que estava? Sem falar de alguns outros estresses, como por exemplo, o lance da ligação dele para a ambulância, para o 911 ter sido liberada. Eu não vou colocar aqui. Tem canais no YouTube que puseram a ligação, puseram um áudio e ele falando com a atendente, todo desesperado. Eu acho que isso é um desrespeito, eu acho que esse é um momento muito pessoal e que deveria ser mantido em sigilo. Eu não sei como é que funciona isso nos Estados Unidos, se isso é liberado, como que é, como eles conseguiram esse áudio, mas é uma pena que ele teve que passar por isso. Ele até fez uma postagem falando disso. Vamos ver. Eu estou muito desapontado e com muita raiva a respeito da liberação da fita do 911 da polícia. As pessoas estão se entretendo na minha pior hora. Atualmente todo mundo é tão contra o bullying, mas isso é totalmente aceitável. Aí ele diz ainda que as escolhas de vida de uma pessoa são escolhas dela e a gente tem que aceitar que as pessoas são diferentes de você. Aí ele diz ainda: só quando você for perfeito, julgue os outros. Pessoas que tiveram a bênção de conhecer o Dallas McCarver sabem que ele era um grande ser humano e que o mundo fica um pouco menos iluminado sem ele. Descanse em paz. As pessoas liberaram essa gravação e muita coisa tem sido falada dos motivos pelos quais ele morreu. Também morreu porque fazia isso, porque fazia aquilo. Todo mundo julgando e ninguém se importa muito com o sentimento das pessoas, não é mesmo? Mas é isso aí, eu desejo muita serenidade, muita luz e muita calma e cabeça no lugar, tanto para o Flex Lewis quanto para o Josh, que eles consigam fazer a preparação deles, que eles consigam iluminar a gente no Mr. Olympia e fazer uma homenagem grande para o Dallas McCarver e mostrar que o fisiculturismo é um grande esporte e que tem uma camaradagem muito grande e que é muito mais do que as pessoas pensam que ele é. O próximo assunto é sobre outro falecimento triste, o Rich Piana. Eu nunca acompanhei muito o Rich Piana, eu nunca fui muito de acompanhar essas figuras que fazem parte da cena do fisiculturismo. Muita gente criticava ele, muita gente falou legal que ele morreu, mas é um fato triste também. É uma coisa complicada. Sempre que morre algum irmão do ferro da gente fica muito triste, mesmo que a gente não acompanhe, mesmo que a gente não tenha motivos para admirá-lo tanto assim. O Rich é uma figura da cena, é uma figura que parecia bem caricata. Mas quem conhecia ele pessoalmente, quem acompanhava, disse que era um cara de muito bom coração, muito boa gente.
Tem gente que falou que o fisiculturista fica melhor sem ele, que foi bom que ele tenha morrido e tudo mais. Eu discordo porque o fisiculturismo, ele é um esporte, ele é uma subcultura, é um esporte que é underground. Hoje a gente tem o culturismo, o bodybuilding bem amplo, bem no mainstream, mas assim, a gente tem muita gente que não faz parte do bodybuilding participando do fisiculturismo. Muita gente que diz que quer competir, mas não tem a paixão por aquilo, tá ali para aparecer sobre os holofotes, tá ali para mostrar seu físico, conquistar um pouco de atenção, e não é muito sobre isso que o fisiculturismo se baseia. A gente sempre teve figuras da cena do bodybuilding, da cena mais underground, figuras mais excêntricas, assim como era o Rich Piana. A gente tinha os Barbarian Brothers nos anos 80, que até chegaram a fazer filmes de comédia, passa a sessão da tarde, alguma coisa de vez em quando ainda. Os caras eram bem loucos também, sabe? A gente tem histórias e várias histórias loucas desse pessoal da Gold dos anos 80, dando Shine, que era o guru das drogas, que foi o cara que começou a desenvolver, foi o cara que lançou o uso de algumas drogas pro fisiculturismo, a insulina, efedrina, até mesmo whey protein. Isso tudo foi dando Shine, que começou a introduzir isso no fisiculturismo. Era um cara também bem excêntrico, tem muitas histórias loucas dele e de uma galera dos anos 80. Então assim, o Rich Piana não é nada demais, não era um cara que... É um cara que fazia parte do esporte, que era parte do fisiculturismo, e é muito triste que ele tenha morrido. A coisa ruim é que sempre que morre alguém, algum fisiculturista, os meios de comunicação mainstream, os meios de comunicação de massa usam isso de uma maneira ruim, de uma maneira que vá denegrir o esporte. Eles sempre se aproveitam das notícias do esporte para fazer comentários que vão diminuir. Eles nunca comentam na parte boa do esporte, infelizmente. Uns exemplos, vejam só. Rich Piana, aqui no portal G1 da Globo. Rich Piana, famoso fisiculturista, morre após quase 3 semanas de coma, em coma. Suspeita era overdose. Então aí eles falam aqui do Rich Piana e tudo mais, mas nada de muito legal sobre ele, infelizmente. Num outro artigo do mesmo site do G1, Rich Piana, famoso fisiculturista, tinha 20 frascos de esteroides em casa quando foi encontrado inconsciente. Esse é o problema. A gente sabe que fisiculturistas usam algumas coisas, que isso faz parte do esporte. A gente sabe que o cara que compete, esses caras gigantes, sempre vão ter alguma coisa em casa, porque é o uso pessoal deles, assim como a gente tem pasta de dente. Eu não tô aqui. Eu não tô aqui nem endossando uso de drogas, nem criticando. Eu acho que não cabe a mim criticar ou elogiar isso. Isso é uma escolha pessoal, é uma escolha que cada um vai fazer. Não é meu papel falar pra um cara toma ou não toma, não é meu papel julgar as pessoas do que é certo e do que é errado. E é isso aí, o Rich Piana e a mídia usam isso, usam os fisiculturistas para gerar views, gerar likes, gerar mídia, é natural. As pessoas querem ver tragédias e querem ver o lado podre de tudo, e ficam pedindo para os fisiculturistas aqui do Brasil, para os bodybuilders, para as meninas, que quando forem na televisão, vejam a pauta, analisem se vale a pena, vejam o que está acontecendo realmente no programa. Só vão se for ao vivo, porque se o programa for gravado e editado, eles vão editar para conseguir deixar vocês em maus lençóis perante o público. Então vão ter consciência. Às vezes é melhor não aparecer na televisão, mas manter a imagem do esporte elevada, do que aparecer, ter 5 minutos de fama, mas participar de uma edição de programa onde você fica totalmente descaracterizado e ridicularizado. Então, pessoal, cuidado, vamos elevar nosso esporte. O grande lance das drogas, vou deixar de lado agora aqui o outro monitor, é o seguinte: o uso de drogas no bodybuilding vem crescendo demais, e o abuso chegou num ponto muito complicado, muito perigoso. É tão complicado que a gente tem jovens de 25, 26 anos pesando 150 quilos de massa muscular, tomando muita coisa. Não estou dizendo que foi isso que matou Dallas McCarver, não estou dizendo que ele morreu por isso, não. Pode ser que tenha sido, pode ser que não tenha. Também não é meu papel julgar ou descobrir, fazer a autópsia do cara, do que ele morreu realmente. A questão é, esquecer no lado da saúde, vamos pensar no lado do esporte só, do lado do físico.
Os atletas estão tomando muita coisa. Eles estão utilizando as drogas como meio principal de crescimento e melhora do físico. Muitos esquecem de comer direito, muitos esquecem de treinar de maneira adequada, muitos esquecem de treinar pesado. Então essa onda recente dos últimos anos aí, onde os caras têm usado 2, 3 gramas de testosterona por semana, mais peptídeos, mais GH, mais insulina, mais um monte de coisa, é complicado. É por isso que os físicos de hoje têm esse aspecto fofo, esse aspecto soft, ninguém mais tem uma densidade muscular, ninguém mais tem um físico muito empedrado. É complicado de ver um físico bonito que agrade hoje nas categorias mais pesadas. Categorias mais leves até tem alguma coisa em nível mundial, em nível de Arnold, mas quando o nível vai para a categoria mais pesada, a gente está vendo que tem coisas complicadas aí. Fica esse pedido, tomara que a gente consiga voltar para um nível ou que a gente consiga fazer com que os atletas tenham menos pressa de crescer. Por isso que eu acho que o bodybuilding clássico e essa ascensão do bodybuilding clássico veio numa boa hora. A gente pode começar a criar e a educar atletas a se preocuparem muito mais com a qualidade física do que volume e ensiná-los que o volume tem que ser adquirido com calma, pouco a pouco, ano após ano. Eu vou ficando por aqui então. Muito obrigado para quem tem assistido o canal, muito obrigado para quem tem comentado, para quem tem compartilhado os vídeos. E eu peço isso, se você gosta de fisiculturismo, se você admira os atletas e quer ver informações de qualidade e inteligentes aqui no YouTube, por favor, assinem o canal, assinem as notificações, compartilhem os vídeos e comentem. Sua participação é muito importante para mim e eu preciso de vocês me apoiando. Muito obrigado, eu sou Miguel Chaim, até a próxima.